O Agenda Judiciária está de volta e você acompanha agora a entrevista do quadro Justiça em Foco. Hoje nós recebemos aqui para o quadro Justiça em Foco o desembargador Luiz Eduardo de Souza. Seja bem-vindo, desembargador. Muito obrigado. E vamos falar de um projeto que é assim de encher os olhos, né, desembargador, que é o Amparando Filhos. Perfeitamente. Vai completar um ano esse projeto. Um ano. Eu recordo bem como o tempo passa. Foi quando iniciamos na pacata e remota comarca de Serranópolis, lá do Dr. Fernando Chacha. Foi isso. Só para a gente relembrar aí para quem ainda não conhece o projeto ele se baseia em amparar os filhos de mulheres que estão presas. É basicamente isso. É isso. Com duas vertentes, nós apoiamos esse projeto, principalmente nas visitas humanizadas desses filhos com as suas mães presas e logo em seguida também dando um acompanhamento integral desses filhos no sentido de assistência psicológica, assistência material e educacional, pela rede de proteção criada e movimentada por esse projeto. O projeto ele funciona com parcerias. Exatamente, são parcerias feitas por voluntários, são cidadãos interessados nesse prestimoso sentimento que nos move, que é o amor, basicamente isso, movimentando essa rede de proteção que já existe, que... Quais são os integrantes dessa rede? O próprio Conselho Tutelar, assistência social, os psicólogos, parcerias, por exemplo, de agremiações religiosas como a Igreja Católica, Assembleia de Deus, Centros Espíritas, Maçonaria, Rotary, Lions, Prefeitura, Câmara Municipal, Ministério Público, todos esses segmentos organizados da sociedade. Para fazer todos o bem emanados, de mãos dadas, abraçando esse projeto, amparando e assistindo essas crianças para que o seu futuro realmente se torne bem melhor, saindo de uma possível rota de colisão de se acompanhar com um exemplo não muito bom da sua mãe. A tendência nossa é essa. Certo. E é uma iniciativa do Judiciário Goiano. Inovadora, exatamente. Né? Inovadora. Tanto é que começou, foi idealizado pelo, até chamo ele de meu parceiro, meu colega estimado, que é o Dr. Fernando Chacha de Serranópolis, que juntamente com a sua esposa, a Sara, que tiveram essa ideia e com custo zero, diga-se de passagem, custo zero para o Tribunal de Justiça. Nós movimentamos a rede para que a rede possa amparar essas crianças. Então, um projeto inovador, inédito para o país, começado aqui em Goiás. O projeto Amparando Filhos está em quantas comarcas hoje aqui no estado de Goiás, embargador? Olha, depois de um ano de implementação das comarcas, começou... naturalmente, com a divulgação pelos nossos canais de comunicação aqui do Tribunal. Hoje, nós, por exemplo, estamos sempre aguardando o convite de juízes. Então, começou em Serranópolis, já está aí, depois nós fomos... Não fica sabendo, fica com aquela vontade de fazer o trabalho ali na comarca desse jeito, dele. Mas que coisa interessante, como é que é o projeto? Venham aqui, doutor Fernando, entre em contato em nós também. Sim. Hoje já estamos em 7 comarcas, estamos indo a semana que vem para Paraúna. Só para ter uma noção, para efeito estatístico, para o conhecimento dos telespectadores, né? Nós temos 144 mães assistidas e, consequentemente, 329 filhos desse projeto. E nós temos depoimentos animadores de mães e dessas crianças também. Então, nós estamos muito animados por esta visão social que o Poder Judiciário goiano está fazendo para a nossa sociedade. E é um projeto que tamanho sucesso tem chamado a atenção, é claro, das comarcas e também de outros estados. E tanto que vai concorrer a um prêmio. Qual que é essa expectativa? Como é que é ver um projeto do Judiciário Goiano sendo destaque aí no cenário nacional? E possivelmente, quem sabe, a possibilidade de ser implantado em outros estados, né? Esse projeto. Exato. Nascido aqui no estado de Goiás. Nós já temos, por exemplo, convite, inclusive, da desembargadora presidente do Tribunal de Justiça do Acre, provavelmente nós vamos lá, mas já mandamos todos os encartes, apostilas, como funcionam, eles pediram para que fôssemos lá. O Rio Grande do Sul já teve contato conosco também, o Piauí, inclusive do conselheiro Norberto, que estivemos agora no CNJ, eles estão, está na iminência de sair uma resolução do CNJ, no tocante Amparando Filhos, que é uma preocupação, inclusive, até da nossa atual presidente, a ministra Carmen Lúcia, provavelmente deve sair uma resolução do CNJ
com base no fundamento todo do nosso trabalho aqui de Goiás. Senador, de uns anos para cá, o judiciário tem se preocupado com essa questão social, o que não era muito comum, né, antigamente. O porquê dessa mudança? Realmente o judiciário tem se preocupado, a gente vê isso aqui, a gente sempre mostra aqui no programa, ações envolvendo essa questão social, não só o amparando filhos, mas outras questões também. Tem essa diferença, a gente percebe bastante essa diferença no judiciário atualmente, não é mesmo? Tem, isso é uma verdade, isso é um fato. Ocorre que nós estamos hoje, já no século XXI, caminhando para esta visão diferenciada que o Poder Judiciário deve ter e está tendo aqui em Goiás. Nós, juízes magistrados, não estamos somente adstritos à nossa função especial, diga-se de passagem, de prestação jurisdicional. Essa prestação social, ela está sendo fomentada e desenvolvida por nós magistrados que temos essa predisposição. Como eu sei que eu tenho e vários outros colegas magistrados e desembargadores também, então o Estado de Goiás está despontando na vertente desses projetos inovadores a nível até de conhecimento do país por esse momento. São projetos de inclusão social. Esse lado social não pode ficar à margem do perfil do novo juiz, do novo magistrado. É um apelo que está brotando da nossa sociedade. Eu particularmente digo, e digo aos telespectadores também, que eu fico muito feliz. Né? Para mim, esse projeto Amparando Filhos, até eu digo na intimidade, assim, a menina dos olhos. É. Porque quando você vê uma criança sendo amparada, sendo assistida, minimizando os efeitos colaterais da desassistência dela, porque a mãe se encontra afastada do convívio, é muito gratificante. A gente vê isso. Vai fazer uma diferença muito grande na vida dessa pessoa, né? Que agora é criança, mas que vai ser um adulto que poderia ter consequências. Repare bem essa consequência. Se o juiz tem que cumprir a lei, prender, algemar uma mãe, levá-la para o presídio, e se ela tem 2 ou 3 filhos... Antigamente a pergunta, eu não sei o que vou fazer. E a responsabilidade, né? Está com quem? Então as perguntas é, com quem estão, como estão e como será o futuro dessas crianças? Claro. Essa é a preocupação nossa do Judiciário Goiano. E nós ficamos muito felizes por isso. Só para a gente finalizar, desembargador, os planos para o projeto Amparando Filhos, é claro, espalhar por mais comarcas aqui em Goiás, expectativa também, claro, pelo Prêmio Novare. Nós estamos concorrendo dentro de uma determinada, mas veja bem, até brinco com o doutor Fernando, que é o meu parceiro, e de alguns, não é uma questão muito de vaidade pessoal, pelo menos eu não me sinto assim. O nosso troféu do Inovare, se ele não vier, não tem importância nenhuma, é de nós fazermos o seguinte, o projeto está indo na comarca para assistir um menor, uma criança. Se nós nos dermos gratos por assistir uma criança, nós já temos o nosso troféu. E, ultimamente, nós estamos fazendo o seguinte, Marina, para o conhecimento dos telespectadores. Nós estamos aproveitando a divisão das comarcas por regiões. Certo. Determinada região tem 5 ou 6 comarcas. Fazendo esse contato com os juízes para que a gente vá lá numa comarca sede da regional, para que nós possamos implementar em nome do tribunal, do desembargador Leubino, nosso presidente, isso aí para dar essa força aos nossos colegas. Estamos indo por região, talvez daqui 1 ou 2 meses, e não em comarcas isoladas. Que bacana. Futuramente, então, vamos ter o projeto em todas as comarcas. É essa a nossa visão e o nosso, a nossa vontade. Grande vontade, né? Claro. Tenho certeza que vamos conseguir, sim. Desembargador, obrigada por ter vindo aqui. Parabéns pelo trabalho tão lindo. Eu que quero aproveitar a oportunidade de agradecer a todos os voluntários, cidadãos e cidadãs da rede de proteção que, vamos conversar assim, anonimamente, lá no silêncio, que muitas vezes eles não aparecem, claro, mas estão efetivamente trabalhando para um futuro melhor fazendo de uma criança. Diferença. Então, o meu muito obrigado a essa rede de proteção que existe, porque se não fossem eles, esse projeto não teria o êxito que está tendo hoje. É verdade. Parabéns. Esse foi o Justiça em Foco de hoje. Até o próximo. Mais uma parada aqui no Agenda Judiciária e daqui a pouco nós estaremos de volta.